participar do Pré Especial. No programa de hoje vamos voltar com os heróis da Hanna-Barbera, que de certa forma também é da DC. Ano passado a Panini publicou várias revistas da Hanna-Barbera, né, com aquele crossover com todos os personagens, as histórias da Corrida Maluca que eu ainda não comprei. Ouvi falar mal, mas eu acabei não comprando. Scooby-Doo, que eu achei muito ruim e infelizmente é a que tem mensal até hoje nos Estados Unidos, e os Flintstones, que foi a revista mais interessante, mais legal de todas. Aí esse ano ela lançou essa Future Quest Apresenta. Ela é uma coletânea, né, nos Estados Unidos, a cada arcos de 1 a 3 edições, com artistas variados a cada arco, e cada arco é responsável para contar uma história de um personagem. Nessa, foram só 12 edições também, foram pouquíssimas, mas nessas duas, nesse encadernado a gente tem as edições 1 a 3 e 5 a 7, que vai compilar duas histórias, uma do Space Ghost e seus amigos infantis aqui, junto com o Blip, né? O Jean, a Jace e o Blip. Essa história, ela é do Jeff Parker com o Ariel Olivetti nos desenhos. O Ariel Olivetti tem um desenho muito bacana. E a segunda história, ela tem um desenho bem diferente. O roteiro é do Phil Hester, a arte do Steve Rude e as cores do John Calizes. E tem uma arte um pouco mais, que remete ao desenho, lembra um pouco um traço dos anos 70. Um traço um pouco mais chapado, principalmente até por causa das cores. Depois, as próximas edições, edição 4, que foi pulada, ela vai estar no segundo encadernado. Essa é do Space Ghost também, mas uma historinha fechada. E as outras edições eu sei que vão ter os Herculoides. E o... Ai, qual que é o nome daquele... Não é... É aquela versão do Thor, Might Thor. Numa historinha única, é uma história única do Might Thor, uma história única do Space Ghost e uma história em 4 partes dos Herculoides. E, bem, por essa primeira encadernado, eu vou dizer que eu quero ler a segunda parte, essas próximas histórias, porque eu gostei bastante desse primeiro. Bem, vamos lá. Como eu disse, aqui começa com as histórias do Space Ghost, e ele faz uma... e tem uma participação especial. Ele vai pro planeta dos Herculoides para tentar encontrar um minério que é responsável por fazer esses braceletes de energia que toda a força policial galáctica tinha, mas que com a destruição da força galáctica, né, dessa força policial, o bracelete acabou sendo bem restrito a poucas pessoas. Na verdade, ele tem uma coleção de uns 6, 7 braceletes, e se isso for destruído, vai se perder completamente. Então ele precisa desse minério para produzir mais e assim trazer uma força policial nova para o sistema solar. A necessidade dessa força policial é quase como os Lanternas Verdes, é que todo esse... Essa, não é uma galáxia, é quase um sistema solar mesmo, é uma coisa bem restrita, onde está o planeta dos Herculoides, onde vive o Space Ghost e outros personagens, eles funcionam como os Lanternas Verdes, protegendo e evitando de vilões e outros seres dominarem esses locais. Mas, como a gente sabe, só sobrou o Space Ghost e esses cadetes que ainda vão para a escola. Bem, acho que o mais legal desse arco em 3 partes é justamente o reencontro dos dois grupos, que se passa depois do crossover, então eles já se conhecem. Ele é bastante amigável e é um pano de fundo para essa história principal que vai
pegar essa pesquisa de mineração que foi interrompida, desencontro inclusive os antigos mineradores que trabalhavam para a força policial e agora estão completamente alterados. Legal, a arte é o que mais chama atenção, é o que mais agrada. A história é interessante, mas não tem. Eu acho que não compraria por causa da história, a não ser que você queira ver o Space Ghost. A segunda história do Homem-Pássaro, ela tem um crescente muito interessante. Eu gostei bastante da revista. Ela começa completamente boba, com o Homem-Pássaro. Toda vez que aparece, ele fica gritando Homem-Pássaro, Homem-Pássaro, como era no desenho animado. Isso é levado ao ridículo pelo próprio pássaro que segue ele e que eles conversam através de um dispositivo, né, de um tipo um colar que os dois utilizam. Aqui a gente vê uma exploração um pouco maior de quem é esse personagem, de como ele conseguiu os poderes e do passado que ele pode ter esquecido a partir do momento que ele conseguiu os poderes do Deus Ra. É um plot um pouco bizarro, onde ele enfrenta uma seita, um vilão que tem toda uma seita de seguidores. Eles conseguem ressuscitar, ou pelo menos invocar deuses antigos de diversas culturas, e é com isso que eles querem dominar o mundo. É uma trama que remete à animação da década de 70, pelo menos a princípio, mas ela vai se ficando cada vez mais complexa, explorando esse passado do personagem, inclusive problemas psicológicos do personagem, medos que ele tem, medos que o vilão tem e como que esse vilão ele foi criado. Gostei bastante, aqui um pouco mais da arte. Eu acho que é bastante divertido o desentendimento entre o homem-pássaro e o pássaro, né, que acompanha ele. O pássaro é muito mais inteligente, sarcástico. E a única coisa que me incomodou mesmo foi a insistência na tradução da palavra archaeologist para arqueologista. Não, arqueologista não existe. Não existe essa tradução. E eu vejo ela em vários locais. Archaeologist é arqueólogo e ponto. É um problema de vários tradutores no Brasil que insistem nessa palavra que não existe para uma palavra que, né, eles trocam uma palavra que não existe para uma palavra que já existe e que não tem nada a ver com ressignificação nem nada disso. É simplesmente um erro bobo, mas contínuo. Mas enfim, é só um comentário que me irritou. Mas a revista é bem legal. As duas séries que estão aqui dentro, os dois arcos que estão aqui dentro são interessantes. E eu espero pelo segundo volume para ver essas outras histórias. Talvez os Herculoides eles reencontrem os personagens do Space Ghost ou até outros personagens. E eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem o vídeo, assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook. Siga também o @PrestoGaudio no Instagram. E a gente se vê no próximo episódio. Comenta aqui também, eu quero saber se vocês gostam da Hanna-Barbera, desses personagens, se leram essas revistas, essa revista, né? Esses arcos. E a gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.